Natal chegou e aqui no Feirão de Móveis você vai ter o melhor Natal da sua vida. Afinal de contas, são 4 lojas. Hoje eu estou aqui no bairro Inirigu, pertinho da curva do Nereu, mas tem Feirão de Móveis também no bairro Aventureiro, tem Feirão de Móveis no Paranaguamirim e tem loja também na 9 de março, bem no centro da cidade. Mês de dezembro é um mês especial e aqui no Feirão de Móveis as ofertas estão incríveis, Bruna. Bom dia! Bom dia, Fábio. É isso mesmo. Natal de ofertas imperdíveis é aqui no Feirão de Móveis. Você que ainda não comprou seu presente de Natal, corre que ainda dá tempo. Hoje eu trouxe 4 ofertas para vocês. Conjunto de mesa flare com um tampo de vidro, 4 cadeiras estofadas, 90 por 90 de largura, somente 10 vezes de R$109,90 nos cartões. Home Boss, 2,20 de largura, 2 portas de correr, 2 prateleiras para TV de até 60 polegadas, por apenas 10 parcelinhas de R$99,90, Fábio. Mas mês de dezembro tem mais ofertas, Bruna. Isso mesmo. O sofá de canto Bellini, 1,85 por 2,20 de largura. Várias opções de cores, somente R$999. Esse lindo conjunto box Australian, super moderno, alta qualidade, mola super elastique, 10 vezes sem juros de R$89,90. Feirão de Móveis, são 4 lojas na cidade. Aqui no bairro Inirigu, o telefone é 3207-0348. Vem pro Feirão de Móveis!